pra lá, gente, conversar com a Suelen Skelsen, porque durante o verão, Balneário Camboriú é um dos lugares mais procurados pelos turistas. Mas será que sempre foi assim? A repórter Suelen Skelsen tá ao vivo com a gente pra responder essa pergunta, porque eu sei que você pesquisou, você fez uma reportagem muito legal sobre esse assunto de como era BC alguns anos atrás e como é agora, com essa faixa de areia, com tudo isso que mudou. Eu era, Suelen, uma dessas que ia alguns anos atrás, alguns bons anos, visitar e sempre amei Balneário. Agora, que tá melhor a praia, tá, né? Isso você comprovou. Bom dia. Olá, bom dia, Maristela, bom dia a todos. Realmente a gente consegue perceber a evolução aqui de Balneário Camboriú. Todos os meses e anos que passam, a cidade fica mais atrativa aos turistas, né? Não é para menos que muita gente vem de fora do Brasil até para Balneário para procurar como um destino exato para passar com a família e ter um momento ideal aqui para acompanhar o turismo e essa evolução também. A gente preparou essa matéria mostrando um pouco de como começou esse investimento no turismo aqui em Balneário. Desde os anos 70, isso começou já com esse potencial turístico aqui na cidade e muita gente decidiu investir aqui em Balneário. A gente preparou essa reportagem então especial para mostrar como que foi essa evolução, Balneário antes e Balneário hoje. Acompanhe. Uma evolução constante que combina o luxo e a modernidade, com as molduras do azul do litoral. Praia de Balneário Camboriú passou por importantes avanços, mas essa visão não é de hoje. Nos anos 70, a cidade começou a apresentar os primeiros sinais de que tem algo em especial para atrair tanta gente. O que começou com 40 prédios, hoje já são milhares. Balneário Camboriú é um dos destinos mais procurados pelos turistas em Santa Catarina. Mais de 1 milhão de pessoas passam por aqui durante a temporada de verão. Mas não é só na água e na areia que se encontram opções aqui em Balneário. Quando olhamos para o céu, a roda gigante, os hotéis, investimentos em turismo que nos trazem uma certeza de que Balneário é a cidade do futuro. 2 anos eu voltei, agora estou voltando a Balneário. Mas outra vibe. Quando eu vim, estava montando ainda a roda gigante, entendeu? Mas hoje, Balneário, a praia está muito boa, muito espaçosa, não é todo mundo junto, não tem mais essa multi. Por mais pessoas que tenha, mas não fica aquela coisa, multidão e tudo. É maravilhoso, está muito bom. Eu aconselho todo mundo a voltar. Mas passando por caminhos antigos, se vê que nem tudo mudou. Há 58 anos, esse hotel redondo parece intacto e, ao mesmo tempo, tão atual quanto os mais altos arranha-céus. História que se envolve com a cidade e o nascimento do turismo. Segundo as pesquisas que tem, foi o primeiro hotel circular do mundo. Isso, então, chamou mais atenção ainda, né? Isso foi se levando, essa construção levou quase 5 anos. Quando inaugurou, então, foi realmente um grande boom. E, na época, a dificuldade de pedir do Paraná ou do Rio Grande do Sul para cá era tudo estrada de terra. Então, o hotel tinha 70 apartamentos, como tem até hoje, mas não chegava a lotar. E com isso, mas começou ali a forma de engatinhar o turismo. Nos anos, até o início dos anos 70, que foi quando inaugurou a BR-101, realmente que começou, poderíamos dizer assim, o progresso da nossa cidade aqui. Então isso tudo fez essa cidade se tornar o que é. E isso nos orgulha muito, porque todas as pessoas tiveram uma participação fundamental no desenvolvimento da cidade. Todos os empresários aqui da construção civil, do comércio, da atividade turística. E cada vez mais isso está, vamos colocar, está sendo essa união, podemos assim, Balneário está perto de completar 60 anos. Isso demonstra que é uma cidade pujante, que não parou no seu tempo. É uma cidade em que evolui constantemente. Isso é muito bom para quem já mora aqui e para quem vem morar futuramente. O mesmo sol que brilhava 22 graus agora dá espaço ao calorão, que passa dos 30 graus durante o verão. O que não é empecilho, pelo contrário, atrai ainda mais os turistas de todo o Brasil. Espaço para toda a família. Vamos de chegar, chegamos por volta de umas 12 horas, meio-dia, né? Graças a Deus, encontramos um sol muito bom. Estou aqui com a minha filha, meu filho, meus netos, minha sobrinha, que é a primeira vez. Estamos muito felizes, sabe? Estávamos precisando desse momento só nosso. E graças a Deus, só temos que agradecer. E você, é a primeira vez aqui? Primeira vez. E o que achou dessa primeira vez? Amando, estou adorando.
por ser famosa, né? Porque todo mundo vem para Camboriú, né? Prudente inteiro tá aqui, eu tenho certeza. Estou surfando um pouco, pouco tempo atrás. E o que você mais gostou desse dia de praia, esse dia de sol? Acho que o mar. Por quê? É divertido ir nas ondas e brincar lá. E nem só do Brasil. A Laura veio do Paraguai pela primeira vez e pretende voltar. Sim. De hecho, que vamos voltar cada ano, se Deus permite. À noite, a cidade não perde o brilho. Ao invés do sol, as luzes são o cenário para os pratos mais sofisticados ou os drinks artesanais, receitas criadas com ingredientes produzidos aqui. Um dos diferenciais no meio de um mercado tão competitivo. A nossa é puxada para Curitiba, que a gente veio mais para um happy hour. E mais para ser um esquenta para a noite, né? Mas acabou sendo aqui em Balneário, como é um ponto turístico, vem gente do Brasil inteiro, acabou se estendendo um pouco mais à noite. Tanto que hoje em dia a gente engloba como se fosse um restaurante, mas com um DJ. Então a pessoa consegue escutar aquela música gostosa, música não é aquela música ambiente, mas a música do DJ ali, e com o intuito ali de prolongar a noite, né? E a gente recebe desde criança, pessoas familiares, vai fazer... vem fazer aniversário, vem fazer despedida de solteiro, até os jovens que vêm para paquerar, para conseguir mais alguma coisa na noite, né? Hoje o pessoal pode vir em Balneário desde a hora que acorda, acho que até a hora de dormir ele tem um entretenimento para ele fazer. Desde a hora que ele acorda, que ele vai para a praia, que ele vem no bondinho, que ele vai, ele sobe, conhece essas praias nossas da Grécia ali, que é Laranjeiras, Estaleirinho, entendeu? Desde a hora que ele acorda, na hora fora, a orla inteira tem restaurante, possui restaurantes tantos, até mesmo para café da manhã, almoço e janta, até na corre solta a madrugada, com as casas noturnas e tudo. Então tem atrativo para ele ficar aqui, vir no hotel e ficar o dia inteiro, até a noite, até a madrugada inteira, tendo alguma coisa para ele fazer. Balneário Camboriú, conhecida como a Dubai brasileira. Passado e futuro conectados. O contraste entre a natureza e a modernidade são os segredos para a cidade ser tão desejada. Balneário Camboriú, cidade linda! Eu sou fã, Sibeli. Lindo demais, né, Maria?